vezes não tem motivos pra seguir. Então levanta e anda, vai, levanta e anda, vai, levanta e anda. Mas eu sei que vai, que o sonho te traz coisas que te faz prosseguir. Então levanta e anda, vai, levanta e anda, vai, levanta e anda, vai, levanta e anda. Olá, boa noite. A partir de agora você acompanha ao vivo os preparativos para o show do cantor Emicida, que encerra o seminário de lançamento do processo de construção da Política Nacional das Artes. Ao longo do dia foram realizados debates e apresentações artísticas que contaram com a participação de representantes do Ministério da Cultura, artistas e outros profissionais ligados aos diversos setores da produção cultural. Vamos ao vivo ao Circo Voador, no Rio de Janeiro, onde a repórter Carolina Rocha está com o grande convidado da noite, o rapper Emicida e o presidente da Funarte, Francisco Bosco. Boa noite, Carolina. Boa noite, Thaísa. Boa noite a todos e boa noite aos nossos convidados que estão aqui no Circo Voador para falar um pouquinho mais sobre a Política Nacional das Artes, o cantor Emicida e o presidente da Funarte, Francisco Bosco. Vamos começar falando aqui com o cantor Emicida, que vai entrar no palco daqui a pouquinho, né, Emicida? Eu queria conversar com você sobre o começo da sua carreira na periferia da cidade de São Paulo. Você viveu muita cultura produzida lá. O que você acha que os artistas da periferia, os fazedores de cultura, esperam da Política Nacional das Artes? Acho que a periferia, não só de São Paulo, mas do Brasil como um todo, espera que os aparatos culturais comecem a ser mais frequentes nas regiões das margens da cidade, sabe? E acho que uma maneira bacana também de incentivar isso é fazer com que a informação circule e que os próprios fazedores de cultura da periferia consigam estar sintonizados com o que é a Funarte, o que é a Funarte hoje e até com todas as outras iniciativas do Ministério da Cultura, para que a gente possa realmente dar vazão à grande quantidade de cultura que é produzida de uma maneira, como eu posso dizer, de uma maneira pouco vista no Brasil. E o papel da Funarte é um dos objetivos desse debate, não é mesmo, Francisco? Conta pra gente por que está se pensando a renovação da Funarte, que tipo de mudanças aí estão sendo pensadas? Boa noite a você, ao Emicida e aos nossos espectadores. Vou te responder, mas antes eu queria dizer que da minha alegria de estar aqui com o Emicida, de quem eu sou fã, estou louco para ver o show dele, obrigado por estar conosco. É hoje, é nós. E queria dizer a ele que a Funarte e o Ministério da Cultura têm um compromisso com todas as periferias do Brasil. Nós fazemos parte de um governo de esquerda, então a nossa diretriz principal deve ser sempre agir no sentido de proporcionar uma melhor distribuição de recursos, uma melhor distribuição de olhares para todos os agentes sociais do Brasil. Então, todos devem contar conosco. Respondendo à sua pergunta, a Funarte é ao mesmo tempo agente e objeto desse processo da Política Nacional das Artes, né? A Funarte vai ajudar a construí-lo e, ao mesmo tempo, o sucesso da Política Nacional das Artes está diretamente relacionado ao engrandecimento da Funarte. A Funarte, tal como ela se encontra hoje, a sua estrutura não pode dar conta daquilo que a gente deseja que seja uma Política Nacional das Artes, que vai fortalecer muito o campo das artes no Brasil e precisa de uma instituição forte para poder implementar essas políticas, levá-las a cabo, né? E falando agora em temas específicos, Emicida, que tipo de tema, de assunto não pode faltar nesse debate? Acho que é muito importante que... Primeiro que eu acho que é uma coisa maravilhosa a gente estar abrindo isso para a população, tá podendo receber sugestões do Brasil inteiro, dos fazedores de cultura, porque a gente vive isso em primeiro plano, sabe? Então é muito bacana você poder sugerir de que maneira que a cultura vai ser gerida no nosso país daqui para frente. Eu acho que realmente essa questão de estruturar a cultura nas periferias, nas bases, onde a gente tem pouquíssimos aparatos culturais ainda, infelizmente, é uma questão muito urgente para nós, porque a cultura, ela não é somente entretenimento. A cultura, quando você fala em especial do hip hop, que é a qual eu faço parte, você está falando de um movimento cultural que acaba tendo um papel social gigantesco e acabou salvando um número muito grande de jovens, principalmente na periferia de São Paulo e depois na do Brasil inteiro. Então, acho que incentivar esse tipo de iniciativa, seja com o rap na periferia de São Paulo, seja com o funk no Rio de Janeiro, seja com o pagode em Salvador ou o brega em Belém do Pará, sabe? O tecnobrega, essas outras manifestações mais tecnológicas que têm surgido. Saber ler tudo isso e mostrar para o Brasil
inteiro, que a gente é um grande caldeirão de cultura e a gente tem potencial para conversar com o século XXI, acho que esse é o grande desafio e é o que não pode faltar nesse debate. E depois de feita a política, de incorporados todas essas sugestões, né, como que ela vai ser implementada, Francisco? Então, a Política Nacional das Artes é um processo, é importante enfatizar isso, é uma construção. Tudo na gestão do ministro Juca Ferreira envolve participação e mobilização social. A gente vai passar esse ano correndo o Brasil, realizando rodas de conversa, a fim de levar em conta as singularidades de cada território brasileiro, um pouco como a Emicida sugeriu agora, né? Você não pode pensar a situação da música em São Paulo da mesma maneira que você vai pensá-la no Pará, que criou um sistema econômico até próprio, né? Então, ao longo desse ano, a gente vai ouvir, conversar, problematizar, sistematizar, consolidar e, a partir do ano que vem, vamos para a rua para tentar implementar esse conjunto de políticas públicas que envolve diversas instâncias, fazenda, educação, legislativo e os próprios mecanismos internos do Ministério da Cultura. Então, ano que vem, é ano da gente botar o bloco na rua e tentar realizar tudo. Obrigada, Francisco. Obrigada, Emicida. Bom show para você. Obrigado vocês aí. Vamos que vamos. Que vão. É com você, Thaísa. Obrigada, Carolina. Daqui a pouco a gente se fala novamente. E as discussões para a construção da Política Nacional das Artes têm como ponto de partida os planos setoriais, debates, conferências e estudos feitos pelo Ministério da Cultura. Hoje já foram realizados debates com representantes das artes visuais, livro e leitura, música, circo, dança e teatro. E nós voltamos já com mais informações sobre o encerramento do seminário de lançamento do processo de construção da Política Nacional das Artes. Fique com a gente! O show do cantor Emicida está marcado para as 9h30 e você assiste ao vivo aqui na NBR. Às vezes não tem motivos pra seguir. Então levanta e anda, vai, levanta e anda, vai, levanta e anda. Mas esse aqui vai, que sonho te traz, coisas que te faz prosseguir. Então levanta e anda, vai, levanta e anda, vai, levanta e anda, vai, levanta e anda.